agora deu pra recuperar um pouquinho. E a partir de agora a Copa América vai arremessar só no meio da quadra? Não, mas a gente sabe que dentro do jogo tem situações que acontecem de repente chegar no final de quarto, final de jogo, tem que chutar uma bola daqui, já estou preparado para isso.